Bom dia, meu amigo, bom dia, meu irmão, você que segue o canal Matuto Zelote. Com essa imagem linda aí do ipê, né? Começou a florada do ipês aqui no nosso sertão. Então nós vamos fazer este vídeo, canal Matuto Zelote, nesta manhã de sexta-feira, nublado, como você está vendo ali. Ali, essa cidade lá ao fundo, é Afogados da Ingazeira. E nós vamos fazer o seguinte, gente. Não conseguimos, não é, pessoas para limpar o terreno. E aí nós fizemos a aquisição. Há bastante tempo que eu tinha esse desejo. Chegou a oportunidade de comprarmos uma máquina roçadeira. E eu vou fazer a roçagem aqui, né? Já começamos. Aí, ó. Esse mato é tudo nesta altura que você está vendo aí. E nós começamos já a cortar esse mato, não é? Olha como está aí a altura desse mato aqui, ó. Desse capim. Aí no outro lado é uma cisterna, uma futura cisterna. Mas eu quero mostrar também, antes de mostrarmos aí o trabalhando, roçando, a montagem do equipamento que nós compramos, eu quero mostrar aqui uma coisa muito interessante, gente. É esse pé de amora miura. Coisa linda de se ver. Olha aqui como está todo florido, olha. Deixa eu pegar uma... Isso. E aqui tem uma amorazinha aqui. Vamos degustar, né? Vendo o pé de amora. É uma plantinha que tem muitos benefícios para a saúde do humano, né? É isso aí. Daqui a pouco a gente volta mostrando já, roçando ou montando aqui no sítio Bela Vista. Aqui a cidade é Carnaíba, né? Aqui é a zona rural de Carnaíba. Mas nós moramos aqui em Afogados da Ingazeira. Esse é um pé de aroeira, né? Vocês estão vendo aí. Que é um pé de moringa que está mudando aí as folhas, fica secando dessa forma. Depois eu vou gravar um vídeo falando sobre essa árvore aqui, chamada moringa. Você pode pesquisar na internet aí os benefícios da moringa, né? Que liga, por sinal, alguns órgãos reguladores do nosso, não é? Foi suspender a plantação desta árvore. Da moringa, né? Aquela que eu já mostrei ali atrás. Essa mata estava muito alto. E, volto a dizer, ninguém, não conseguimos pessoas para limpar, né? Trabalhando, pagando uma diária de 60 reais, que é o que eles cobram aqui, para capinar, mas não tem. Então, o que é que fez? Comprei uma máquina, né? E vamos ver se dá certo. Tá bom? Segue aí, dá o joinha. Talvez o vídeo fique um pouco longo, mas não tenho gravado com regularidade pelo fato do trabalho, do corre-corre do dia a dia aqui no sul de Pernambuco. Pois bem, meus amigos, como eu estava mostrando, né, aqui está, compramos essa roçadeira e já fiz, né, um trabalho com ela muito bom. Quando a gente compra, ela vem, né, com esse medidor aí do combustível, né, tem uma medida que eu vou mostrar aqui. Vem com essa peça também, que é o nalho. Esse óculos eu comprei por fora. Vem esse conjunto de chaves, que é para mudança, né? Esse também suspensóriozinho aqui. O óleo a gente tem que comprar, que é esse aqui. Não vou mostrar a marca não, mas é óleo dois tempos, né? Então já compramos. E também por fora eu comprei esse disco, porque eu vi alguém trabalhando, né? E uma eficácia muito grande para matos, né? Com capim, mato mais grosso, né? Aí é muito bom usar esse. Você veja que eu já usei, ó, isso aqui. Essa peça vem na, né, com ela, já com ela, né, com a máquina. Mas veja aí, ó, essas coisas aqui que você está vendo, essas pancadas aqui, essa, não é? Isso aqui é nas pedras, né, gente? O terreno aqui tem muitas pedras. Então o que acontece, ó, danifica aqui a navalha. Tá vendo aí? Ó. Eu vou tentar virar um pouco o outro lado da navalha, no caso, que não pegou aqui, ó. Você tá vendo que aqui, né? Não tem nenhuma. Mas aqui já, ó. Então vou aí montar para vocês, né? Colocar o combustível e vocês vão ver a gente em ação, tá bom? Aguarda só um pouquinho aí.
Olha. Boa tarde, meus amigos que seguem o canal Matuto Zelote. Agora, nesta tarde, vamos fazer um teste, né? Com um outro disco. Você quer o disco novo, né?
Bom, pessoal, isso aqui é o disco que eu comprei, né? Agora essa marca aqui, ó, aqui, circular, não é? Vidya, 40 dentes, vocês estão ouvindo bem aí. Aqui custou, deixa eu ver se foca aqui. Porra, tá lindo de focar. Deixa eu ver se eu colocar aqui melhor, né? Pronto, R$ 47, né? E olha aí, é isso aqui, ó. Cortamos com outro. Agora vamos ver com esse, né? Qual é a vantagem? Se é com aquele trips, deixa eu mostrar aqui. Ou se é com esse, né? Então, tô aqui, ó. Tava cortando com esse, ó. Quando bate aí na pedra, olha o que é que faz, o estrago. Ó. Isso aqui veio também com ele, né? Então aguarda um pouquinho. Daqui a pouco a gente mostra como tá ficando aqui a limpeza do sítio Bela Vista. Aqui como a lâmina pegou, não sei se dá para ver bem. Ó. Então para mato já, né? Nessa espessura aí, ó. Foi muito bom. Eu vou tentar gravar mostrando mais de perto. Deixa eu ver um pouco. Vejam aí a vantagem desse disco, né? Ó. A espessura da madeira. Ele cortou com facilidade. Fazer um teste desse outro aqui mais grosso. Tendo dificuldade que eu tô com a mão só e gravando. Então, vocês deram pra ver aí a força, né? Deixa eu ver nesse outro aqui, mais grosso ainda. Pra ver a potência, né? Olha aí.
muito bom, gente. Muito bom. Agora são 4h30 da tarde, com esse pôr do sol abençoado aí, ó, aqui na cidade afogada da Ingazeira. Vou encerrar com esse vídeo, gente, mostrando aí a produtividade que foi feita na aquisição desta máquina, né? Podia ter feito há mais tempo, perdi muito tempo pagando a pessoas para fazer um serviço mal feito. Então esse disco aqui, você já viu com outro disco, né? Com a outra lâmina, e agora você viu com esse disco. Muito bom, muito bom. Você tem um sítio, e eu digo a vocês que é até terapeuta, gente, né? Devagarzinho. Tô meio ofegante aqui porque eu tenho que fazer uma coisa e fazer outra, mas muito bom. Olha, dá aí a tua opinião sobre essa capinação aqui no sítio Bela Vista, sobre a máquina, sobre o manejo da máquina. Faz tua observação, faz sua crítica, não é? A gente quer ver. Olha o serviço aí, poucos minutos foi feito aqui, tá bom? Forte abraço, Deus abençoe a todos. Não esqueça do joinha. Olha que céu lindo. E o pé de mandacaru ali. Boa tarde, meus amigos.